E aí? Sou a mente única. Você nunca será escolhido. Não! Eu sigo o Carlos. Boozer, você tá aí?
Boozer, se estiver me ouvindo, olha, é o Esquizo. Ele me ferrou. Os Reapers, Boozer, eles estão vindo. Avisa o Iron Mike. Eu não devia ter deixado o Esquizo me convencer. Eu sou um idiota, eu devia ter percebido. Como eu fui deixar o Esquizo me pegar de surpresa? Eu fico com isso. Logo! Recuando! Acertaram eles! Não vai se mexer! Não se mexe! Vai, Shino! A munição tá acabando. Thank you.
preciso sair daqui. Faça ele ver. E o puto do Jesse e o Wilson. Carlos. Bandidinho de merda. O Jack devia ter feito mais do que queimar tua tatu, Jesse. Devia ter cortado teu pescoço. Fogo! Fogo! Estou voltando! Siga o caminho! Segura ele! Eu vou recuar! Prontinho. Tinha que ser agora! Recarrega! Pare! Vou te dar as palavras de Carlos! Sei lá. Boozer, acampamento do Lago Lost, responda. O Esquizo tá chegando, com os Reapers. Tá ouvindo? Tem alguém na escuta, caralho? Lost, caralho! Ali!